Testando, é só testando. Tá bom? Pode ir. Pode? Legal, velho. Ah, o Brasil é meu lar, foi a terra onde eu nasci, foi aonde eu aprendi ler, escrever e cantar. Brasil é meu lar, foi a terra onde eu nasci, foi aonde eu aprendi ler, escrever e cantar. Brasil é meu lar, vai cantar pinta e siriema no centro dessa cidade, falar em criatividade, eu daqui você de lá. Canta com atividade, meu improviso é na hora, eu abro a boca, mando embora e o vento leva no ar. Bota agora pra fora, vamos cantar improviso, tira a verso do juízo sem deixar nada faltar. Eu canto o coco de improviso, Felipe que está de lado. É um amigo educado, por isso eu tenho que cantar. Acho bonito o poeta, sua criatividade, cantando nessa cidade que é pro povo elogiar. Minha criatividade, eu canto o coco de improviso, porque eu tenho meu juízo, só Jesus pode tomar. Eu embolo, eu machuco, eu piso, eu sei bater no pandeiro, conheço o Brasil inteiro. Criar pra mim é imaginar algo que você possa criar. Você tem que imaginar para poder criar. Com certeza. Para mim. Estou aqui agora fazendo uma sopa com ingredientes que geralmente eu não costumo usar. Batata, cenoura, grão de bico, arroz integral. Então, assim, vai ser uma experimentação também. Eu vejo como expressão, como alguma coisa que tem que botar para fora. Que tá em você e que quer sair, que quer se expressar, que quer ter ação, que quer ter movimento. É, o indivíduo produzir algo novo para ele, independente se já existe ou não. Acho que ele nunca viu antes. É a capacidade de você de encontrar soluções para situações inesperadas que é a própria vida. Eu acho que criar é interagir com o ambiente de forma consciente e inconsciente, ou de forma... proposital ou não proposital. Depois é que a gente dá a isso um certo status, uma conotação de que seja arte. Cada vez mais se observa a arte como sendo alguma coisa ligada ao referencial de pertencimento de uma época. Então, é uma época que batiza o que uma determinada criação pode ser ou não. Pode ser algo artístico ou pode ser uma aberração. Pode ser algo que não tenha valor algum e, de repente, um século depois, 20 anos depois, possa ter, de fato, o cânone de uma obra de arte. Criar, para mim, é o motivo pelo qual as pessoas me pagam, né? Seja lá para fazer uma música, seja lá para ser uma solução gráfica para alguma coisa, mas, enfim, eu sou pago para oferecer essas soluções aí que... voltadas principalmente para essa área de publicidade, espetáculo. Eu levo a criação não só para o lado da arte, não, né? Não só para a questão do ofício, é para o dia a dia mesmo. Né? O que escolher para comer, o que se escova o dente agora, se escova depois. Sabe? Aí eu vou criando o meu dia. Eu nunca sei o que é que vai acontecer daqui a um minuto. Criar é viver. É impossível para mim conceber uma vida que não seja de permanente criação, de permanente invenção. Invenção a todo instante, reinvenção da realidade, reinvenção até da memória. Criar está associado ao ato de viver pela própria natureza. Você, desde o momento em que nasce, respira, você já está expressando alguma coisa interior. Mesmo que o bebê não tenha nenhuma consciência como a gente considera que um adulto tenha, ele já está expressando. Se alguém pegar aquilo e disser isso é arte, aquilo vai ser arte. Mas ele já vai estar ali fazendo aquilo. Estar vivo é criar. Estar vivo é estar num espaço e tempo. E estar num espaço e tempo é redefinir a ordem das coisas. E ao redefinir a ordem das coisas, você já está alterando a sua vida, a vida do outro, o mundo, a realidade, tudo.
Você não pode ser uma pessoa que tem que fazer sempre o que você faz. Você tem que ver as outras coisas, porque das outras coisas você tem inspiração. Se você fazer o doce de coco, só fazer doce de coco, mas vamos pegar, vou jogar o mamão no doce de coco, vamos misturar o mamão com goiaba, certo? Então, já é uma mistura, já é uma criatividade. Então você vai misturando essas coisas e vai dando certo. Se você não cria, você fica no tempo. E nas mínimas coisas, você de repente está em casa e o pé da mesa quebra e você vai lá e coloca o cabo de vassoura. Põe a vassoura pendurada lá. Então você criou um pé para sua mesa, que você não tem consciência de que você criou. Na sobra do almoço, você pode ser bastante criativo e aproveitar essas coisas e fazer uma coisa diferente para o jantar. Isso é uma coisa do dia a dia. De você ter um quintal, de você poder plantar uma erva, de você poder plantar uma fruteira, de você aproveitar essa manga que está no seu quintal, fazer um suco, fazer um sorvete, certo? Fazer um creme. Modificar alguma coisa para melhorar outra, mesmo no seu dia a dia. Eu acho que isso é criação, né? Você pode manipular de certa forma algumas atitudes para tirar proveito dela. Eu falo tudo isso no bom sentido, claro, com bom senso e com, né, com criatividade. Você lidar com gente é uma coisa difícil. E cada um tem uma expectativa, tem um anseio, tem um medo. Eu crio muitos personagens. Então, eu tenho paciente de tudo quanto é jeito, sabe? Tem padre, tem pastor, tem ateu, tem a galera do candomblé. E aí você tem que ter uma linguagem diferente para cada tipo de pessoa. Você tem que ter umas atitudes. Dá uma regulada, como se você tivesse um dispositivo que desse uma regulada. Então, tem adolescente que às vezes te pergunta muita coisa, que tem nada a ver com o adulto, mas que ele precisa perguntar para alguém, que não consegue achar abertura. Então você tem que ser mais aberto com essa galera para poder falar, e tem que falar galera, e aí, meu irmão? A maneira de um relacionamento mútuo depende de uma intensa capacidade de criar. De criar amizade, de criar afeição, afeto, carinho, respeito, reconhecimento. Toda essa série de sentimentos, de qualidades, de atributos que fazem com que as pessoas se relacionem da melhor maneira possível. Então tem muito uma relação de amizade com os pacientes. É difícil você convencer que dentista é uma coisa legal. E então você precisa fazer com que as pessoas confiem em você, para que elas abram uma coisa tão íntima delas, que é a boca, para você abrindo o coração também. Fazer medicina é uma arte. Você compreender o que o paciente está lhe transmitindo significa você compreender a mente daquele paciente, suas angústias, seus problemas, suas necessidades, da mesma maneira que você vai fazer quando se dispõe a interpretar um personagem teatral. Diz que a princesa não pode. Está perguntando se serve a lousa de la patrie. É morena? Não, loura não. A mulher dela é loura. Se vem uma outra loura, ela não tem sensação. O homem moderno, sobretudo o homem contemporâneo, ele desintegra o homem, ele o fragmenta. Então, para muita gente, é incompatível que alguém possa ser médico e também possa ser um escritor, como eu sou. Mas por que não? Por que não? A medicina, mais do que qualquer profissão, sempre esteve ligada às humanidades. A medicina contemporânea, não. Mas muitos médicos estão voltando a buscar essa humanidade, que é a base da medicina, do pensamento hipocrático. Em Delfos, o oráculo dizia, estava escrito na subida para o oráculo de Delfos: conhece-te a ti mesmo. Então,
A medicina afastou-se dessa proposta de saber, dessa busca de conhecimento. E o que é o conhece a ti mesmo, se não a criação? Ai, porque eu preciso. A criação pra mim é tudo. Eu vivo criando. Né? Tanto no trabalho, no que paga as contas, como também nas coisas do prazer, como a história da banda, da música. O prazer, né? O prazer, né? Por exemplo, eu, na minha área de profissão, eu como chefe de cozinha, criar um prato, criar uma receita, criar um drink, esse é um prazer. Eu não estou criando só para mim, eu estou criando para outras pessoas. Né? Então, isso quando você vai além de você ir para as outras pessoas, isso é um prazer, uma satisfação, uma glória. Às vezes a necessidade obriga a pessoa a ser criativa. Até para viver, porque o salário mínimo, para viver de salário mínimo tem que ser criativo. Não é isso? Conformada com o que vai, vive em sua volta, ela não pode ser criativa. Mas se ela não se conforma com as coisas que ela vê errada, ela tem que ser criativa. Eu acho que através da criação, você se revela mais, você se conhece mais, você, de certa forma, você se preenche, né? Eu tenho um amigo muito querido, ele mora em Berlim, Leonardo Frandur. Aliás, um pintor, um grande pintor, ele tem cartas, ele manda às vezes uns envelopes enormes, aí eu abro, não tem nada dentro. Quando eu abro, tem um pedacinho de papel lá dentro. Badida, estou só, vírgula, só isso. E o papel enorme. Ou tem um envelope pequenininho, repleto, tão gordo quanto um sapo. Você abre, cheio de confete, é uma festa escrever para você. Então isso me encanta muito. É simples, é um trabalho simples. Eu, ultimamente, eu venho... trabalhando com coisas mais simples, com o meu cotidiano mesmo, com as coisas que acontecem na minha vida e... Eu sou artista plástica e estou fazendo um trabalho para convidar pessoas que eu não conheço para serem minhas amigas por 30 minutos. Vocês topam? Bom, esse trabalho de meia hora, do amigo de meia hora, ele partiu de uma observação até de... eu estava caminhando numa avenida muito movimentada e aí eu comecei a observar as pessoas e elas passam umas pelas outras e assim como se não existissem. Mas algumas olham para você e eu senti o desejo de falar com elas. O trabalho em si, eu saio com minha Polaroid e um gravador na mão e procuro, saio sem muito destino. E até por aqui por perto, ao redor da minha casa, um parque. E olha o que eu fico procurando, né? É uma sensação assim, nossa, cadê um amigo? Onde ele pode? Quem pode ser? Quem será? E aí acontece. Senta aqui que eu sento pra cá. Quando encontro esse link nas pessoas, aí eu abordo. Isso é uma coisa muito rápida, muito... De repente, quando eu olho, acontece. É muito mágico até. E aí eu abordo mesmo, explico o que é o trabalho, que é ter um amigo por 30 minutos, né, resiste em Polaroid. Eu acho que eu tenho que partilhar com ele esse momento do registro fotográfico. Ah, ficou legal, não ficou, eu peço para ele tirar uma foto minha. Algum terceiro, é quando o terceiro entra e tira uma foto da gente. Aí cria aquela coisa assim, uma intimidade. E o interessante é que o trabalho, ele não existe aquela coisa de começo, prazer em conhecê-la, eu sou fulaninho, eu moro, eu faço isso, não existe. A coisa já inicia no meio do caminho. O que significa 30 minutos na vida de uma pessoa? O que é que eu posso passar pra você e você passar pra mim, né? Várias vezes já aconteceu assim comigo, entendeu? De conhecer uma pessoa, sentar-se do lado e... tornar-se amigo, não é? Tudo certo, a gente tá aqui pra isso mesmo. Tem que tá fechado com o mundo. O mundo já tá fechado demais. Gente, tem que se abrir um pouquinho. Dar chance aí, né? E aí a pessoa, no final das contas, eu que tô dando atenção a ela, mas na verdade ela que tá me dando atenção também. E fica aquela coisa, aquela troca muito boa. Eu vou expor realmente só na Polaroid sozinha, né, uma prateleira,
com todas as polaroides assim, misturadas, não, não vai ter uma ordem dos amigos. E uma mixagem de todos os sons, de todas as gravações também. Você precisa, no teu dia a dia, ser criativo. Principalmente nessa vida que estão impondo pra gente, né? Essa vida de corre-corre, de mau humor, de necessidades que você não tem de verdade, que são necessidades que te impõem. E quando você não consegue suprir essas necessidades, você tem que ser criativo para poder ser feliz. 4, 5, 6, 7. 4, 5, foi? 6. Não, deveria ser assim, ó. A contagem dela com mais pra frente, tá? Já entendeu? 3, 4, 5. Entendeu o que quer dizer? Criar é transformar o que eu vejo ao meu redor em dança, que é o meu setor, né? Que é o meu universo. Então, o que eu vejo no dia a dia, o que eu vivo no dia a dia, isso se transforma em linguagem de dança. Dia para mim vai se armazenando numa caixinha qualquer do cérebro e que quando um dia eu pegar um tema qualquer, essa caixinha vai se abrir e vai sair essas referências, essas imagens, esse cheiro, né? Tudo contribui. E ter consciência de que assim, eu crio quando eu comecei a participar da coisa da música, por exemplo. Que aí você começa a colocar uma nota aqui, outra ali, falar, isso ficou legal, e você vai, experimenta, e vai fazendo, vai montando, e você começa a perceber, eita, eu tô criando. Tem umas histórias que eram ótimas. Tem uma menina que diz assim, ó, palavra é igual a bala, quando sai da boca não volta mais. Aí eu, palavra é igual a bala. Não sei se eu vou usar isso, mas isso aí vai pro meu acervo. Pesquisa é diária, é todo momento, né? Dentro do ônibus, dentro de casa, na televisão, onde fica sempre buscando, porque os trabalhos sempre foram muito urgentes. Quando eu comecei a trabalhar com cenografia, era sempre assim, faltava um mês só para estrear, né? Trabalhei em shows, também era para amanhã, né? Fazer painéis. Não houve um salto na história dessa espécie, Homo sapiens sapiens, um salto de sobrevivência que não tenha sido dada por um movimento de criação. Um movimento de criação que pode ser, que em muitos casos foi por ordem do acaso, e em muitos casos foram, de fato, um planejamento técnico. E aí a gente já toma a técnica como um elemento importante na criação, né? Criação não apenas uma manifestação que se dá por livre inspiração, porque a criação pode também estar passando por livre inspiração, mas, sobretudo, por transpiração. Isso é óbvio. Nenhum William Burroughs, o escritor, falava que para você se considerar um escritor, você tinha que ser capaz de manter um ritmo de escrever pelo menos umas 3 páginas por dia. Se você não for capaz de fazer isso, você está brincando que é escritor, você faz isso por hobby, mas se você quer realmente trabalhar com isso, você tem que fazer. Tentei valorizar o meu produto da minha região, com a técnica que eu tenho. Então, eu usei as duas coisas e fiz uma nova criação da nova cozinha. Eu teria que ter um diferencial. Eu não poderia ficar, pegar o que já tinha no mercado e criar mais um cardápio e jogar dentro de um restaurante. Seria mais um restaurante. Você tem que criar uma maneira de viver, uma maneira de ganhar o pão. O artista brasileiro, de um modo geral, ele não tem escola, ele não precisa ir a conservatórios para ser um bom músico aqui, né? Enquanto lá fora tem escolas de composição, o cara aqui no morro faz 5 sambas por dia, batendo a caixinha de fósforo. Eu realmente não acredito nessa história da iluminação, do start, da lâmpada acendendo na cabeça.
É isso. Se você trabalha, você precisa disso no seu dia a dia, você desenvolve, desenvolve uma técnica, você exercita aquilo, você vai ser capaz cada vez de criar mais rápido e melhor. Você tem as normas, você tem as diretrizes, você tem os fundamentos, você tem aquilo que a ciência já juntou como a melhor maneira de se fazer. Mas se você parte para fazer uma operação, por trivial que ela seja, você está sempre diante de uma possibilidade de ter que improvisar. Não há doenças, há doentes. Sendo assim, cada caso é um caso. Então, no que diz respeito à cirurgia, eu acho que a criatividade está na improvisação. A criação do processo ideal para que você consiga o melhor resultado. Mas isso é assim, porque eu sou um músico improvisador, né? Eu virei assim, um músico improvisador, que é resultado da escola musical que eu tive, que foi minha vida. Eu nunca fui à escola de música nenhuma, nunca fui a conservatório nenhum, aprendi tudo sozinho. É no trabalho repetitivo, é na insistência, é na experimentação que se pode chegar ao resultado mais acabado do que seja uma manifestação de criação. Meu pai era músico, com 12 anos de idade, eu tocava aqui na sede do Bloco Batutas de São José, que era na época na Rua da Concórdia. E isso é interessante, porque é um ponto interessante, porque naquela época, criança era criança. Então, eu, para tocar nesse local, eu tinha que ter uma autorização do Juizado de Menores. E não poderia descer do palco, nos intervalos que a orquestra, o conjunto de Boite tocava 45 minutos, parava 15 para o pessoal namorar e tal. Então, como era uma casa noturna, digamos, eu não poderia, não tinha direito de descer do palco, nessa coisa, ficava lá e as mulheres ficavam, vem, vem. Eu com 12 anos de idade, foi assim. A criação é um processo existencial. Assim, grandes músicos como John Coltrane, por exemplo, Naná Vasconcelos, se você for ver direitinho, eles estão fazendo a mesma música o tempo inteiro. Né? Só que eles estão fazendo a mesma música que os caras acharam, é a música deles. Assim. Ninguém mais é dono daquela que Naná faz. E quando ele faz, é dele, ele se descobriu. Assim. Ele pode fazer aquilo milhares de vezes que vai sempre parecer fresco e novo. Assim. Porque ele descobriu uma coisa fundamental dessa criação artística, que é... Né, a sua arte, o que é que você tem. Não é uma fórmula, mas você vai encontrar uma coisa ali que garante que aquele cara é um autor. É rural, é o parque solto, abrindo caminho para a capital. Volta! Oxe! Pronto. Eu sou minha amiga. Do meu ponto de vista pessoal, o que define o indivíduo criativo é quando ele me emociona. Se eu quero fazer uma coisa, aí eu penso naquilo que eu vou fazer, eu consigo e faço. E ele não precisa me emocionar fazendo arte. Pronto, eu trabalho aqui com uma torta de abacaxi, trabalho com bolo de macaxeira, trabalho com bolo de mandioca. Ninguém nunca me ensinou. Então eu fiz de mim mesmo, eu criei aquilo ali, eu disse, eu vou fazer e consegui e fiz. O que define o indivíduo criativo é estar vivo. Com certeza. Você poderia dizer o nome da senhora pra gente gravar? Josefa Samustiano Vieira. Obrigada. Pronto, isso aqui, pessoal, é a kalimba, um instrumento artesanal. Ela é feita com a cabaça de coco, né? Em alguns outros lugares, você também encontra isso aqui com outros tipos de cabaça, com cabaças maiores, que além da de coco, mas essa é de coco. Um dia desse, estava eu aqui, lavando louça. E quando eu fui atender o telefone, deixei a torneira um pouco aberta na pressa do telefone. E aí a ligação era cobrar, então aquela velha musiquinha do tananã, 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 e eu fiquei prestando atenção nisso aqui, nesse som. E aí a kalimba estava ali, no sofá. Eu comecei a brincar com isso aqui, escutando o som da água. Aí fiquei e fiz essa coisa do... Thank you.
essa base contínua e a água caindo. Eu achei isso muito gostoso.